Oi gente, tudo bom com vocês? No nosso aulão de hoje a gente vai falar sobre descoloração. Não faça descoloração no seu cabelo antes de assistir esse vídeo, porque eu vou contar pra vocês como a descoloração funciona, quais são os cuidados que você precisa ter com a sua descoloração, o que você vai precisar para manter um cabelo descolorido saudável, enfim, todos os riscos e não riscos que você pode correr fazendo uma descoloração no seu cabelo. Bom, como vocês já sabem, os aulões são vídeos mais informativos, com alguma informação técnica aqui pra vocês, de uma forma bem descomplicada, para que vocês consigam entender na prática como que funciona cada processo relacionado ao nosso cabelo. Então já pega a sua pipoca, é um vídeo mais longo, mas eu tenho certeza que você vai sair daqui com muita informação e você vai ficar mais segura para fazer ou não a sua descoloração. Bom, começando aí, para vocês conseguirem entender como que funciona a descoloração no nosso cabelo, que eu acho que é a base principal de tudo, você vai precisar entender qual é a fisiologia do seu cabelo. O cabelo, como eu sempre falo, já tem outros vídeos falando sobre isso por aqui, é composto basicamente por 3 partes. E a gente tá falando de comprimento, tá? E eu não vou nem entrar no mérito sobre a fisiologia do couro cabeludo, porque a gente já entraria num assunto muito mais extenso. E eu acho que a parte principal que vocês precisam entender é a fisiologia da haste capilar. Ou seja, do que a gente vê aqui do lado de fora, tá? Que a gente conhece como cabelo. O cabelo é composto por 3 partes. A gente tem a medula, que cientificamente ainda não encontramos uma função para ela. E sabe-se que inclusive alguns fios de cabelo nem tem medula. A segunda parte, a parte mais importante, vem em volta da medula, que é o córtex. O córtex é composto de mais de 80% de proteína, então essa proteína chama queratina, que é que compõe boa parte do interior do nosso fio, da massa do nosso fio. Ele vai ter ainda melanina, ele vai ter traços de lipídios, água, entre outras coisas ali, além desses 80%, tá bom? Então, basicamente, a parte mais importante do nosso cabelo é composto de proteína. Essas proteínas, facilitando muito o entendimento de vocês, elas são compostas por cadeias. A gente tem ali pontes de sulfeto, pontes de disulfeto, e a descoloração ela vai atuar dentro do córtex do cabelo, ok? Em volta do córtex, a gente tem as cutículas. E as cutículas são camadas sobrepostas umas sobre as outras que vão proteger o córtex. É como se fosse realmente uma escama de peixe que protege o corpo do peixe. Então algumas pessoas têm mais camadas de cutículas, outras têm menos. Às vezes o cabelo demora muito para abrir, por exemplo, porque a pessoa tem muitas camadas de cutículas e aí o processo acaba sendo mais demorado. Ou um cabelo que é mais fino acaba sendo mais fragilizado porque ele não tem tanta proteção assim de cutículas, enfim. A gente vai falar um pouquinho mais sobre a importância delas lá na frente, ok? Então essas são as 3 principais partes do nosso cabelo: medula, córtex e cutículas. E como que a descoloração vai atuar no nosso cabelo? Os compostos químicos da descoloração, a AOX, os persulfetos, os descolorantes, a emulsão também entra nessa parte de descoloração, a amônia também. A descoloração, ela vai atuar, como eu falei anteriormente, no córtex do cabelo. E Tamires, por que ela atua no córtex do cabelo e não nas cutículas? Bom, as cutículas, elas são transparentes. Às vezes a gente pensa que a cor do cabelo está na cutícula, quando na verdade não é. A cor do nosso cabelo está dentro do nosso córtex. E dentro do nosso córtex a gente tem a melanina, como eu falei anteriormente para vocês, que também é uma forma de proteína que traz a cor. Então a gente tem melaninas que são mais amareladas, enfim, a gente tem as melaninas ali dentro, que são formadas pelos melanócitos no ato do crescimento do cabelo.
tá bom? Então quando ele tá crescendo aqui no seu couro cabeludo, os melanócitos estão trabalhando para trazer a melanina do seu fio, que é a cor que ele tá apresentando. Então a cor que você vê do seu cabelo, por exemplo, meu cabelo é quase preto, é um castanho bem escuro. Essa cor é reflexo do meu córtex, não das minhas cutículas. As minhas cutículas são transparentes e elas mostram o que tá dentro do meu cabelo. Então, a descoloração, ela vai remover lá de dentro, ou despigmentar lá de dentro, as melaninas, ok? As partículas de melanina que tem dentro do seu fio de cabelo. Para isso acontecer, dentro dessa formulação existe todo um trabalho de componentes que vão ajudar a descolorir e a destruir essas melaninas ali dentro do cabelo, para que você perca aquela cor e jogue uma nova cor por cima ou não, né? Na descoloração, para deixar o cabelo loiro, por exemplo, às vezes você só descolore, às vezes você descolore e matiza, ou você descolore e depois pigmenta com o loiro que você estava esperando que ficasse e talvez a descoloração não trouxe para você. Quando você vai fazer uma coloração fantasia, por exemplo, você vai incluir um novo pigmento dentro desse córtex. Lembrando, cabelo é tecido morto, ou seja, você inclui um novo pigmento dentro desse córtex, mas com o passar do tempo e com o passar das lavagens, esse pigmento vai saindo. Já houve uma remoção do pigmento anteriormente, já aconteceu uma desestruturação ali dentro do fio, então tudo que você coloca vai sair. E aí você tem que colocar novamente, tá? Esse é um princípio básico que vocês têm que gravar aí na cabeça de vocês. Então a descoloração, ela vai destruir essas melaninas e essa composição, ela tem componentes e um pH bem elevado para conseguir fazer o quê? Abrir as cutículas do cabelo, penetrar no córtex e fazer a descoloração. Então as cutículas, elas já vão estar abertas e normalmente após uma descoloração você vai notar que essas cutículas, elas não voltam totalmente ao lugar. Ou seja, além dele atuar, da descoloração atuar dentro do córtex, também vai provocar danos irreparáveis nas cutículas, que podem ser mais graves e podem ser menos graves, ok? Isso vai depender muito de profissional, produto que você está usando, tempo de ação de cada produto, volumagem da sua OX, vai depender de várias questões e até mesmo da saúde do seu cabelo. É muito comum, por exemplo, que a pessoa já saia do cabeleireiro sentindo o cabelo descolorido mais ressecado, tá? Isso é bem comum. Por quê? Nesse processo de abertura das cutículas para remover a pigmentação de dentro do córtex, a gente remove também o CMC, que eu falei lá no nosso primeiro aulão, que é uma barreira de lipídios, é como se fosse um cimentinho que colam as cutículas no lugar. Então o cabelo acaba ficando mais ressecado, mais áspero e tudo mais. Até aqui provavelmente você já entendeu como que funciona a descoloração, como que ela atua no nosso cabelo. Então, agora que você já entendeu como ela atua e o que ela provoca no cabelo, você já deve ter entendido também que a descoloração danifica o cabelo. Essa é uma verdade, é cientificamente comprovado que cabelos que passaram por descoloração estão danificados, porque qualquer coisa que altera a estrutura interna do nosso cabelo provoca um dano. E é exatamente isso que a descoloração faz. Ela não transforma para alisar, mas ela quebra proteínas e pigmentos durante o seu processo. E por isso ela provoca um dano. Se ela conseguisse quebrar somente as melaninas, seria menos pior. Mas na maioria dos processos de descoloração, a queratina é levada embora junto. Obviamente não vai tudo. Quando vai tudo, você provavelmente vai ter um corte químico, o cabelo apodrece basicamente por dentro quando essa descoloração é feita de uma forma errada e você remove proteína demais desse cabelo durante esse processo. E mais uma vez, a qualidade de tudo que você está fazendo vai ser extremamente importante para isso não acontecer. Então, a descoloração sim provoca um dano no seu cabelo. Ela é um dano independente do nível de descoloração que você está fazendo no cabelo. Do platinado, provavelmente você vai ter um dano muito maior.
E quando você vai fazer ali uma descoloração um pouco mais branda, com uma cor um pouco mais escura, você vai ter um dano menor. Mas em todos os níveis você vai causar algum dano no seu cabelo. Tendo isso em mente, né, vocês já entenderam como a descoloração funciona, vocês já entenderam que a descoloração danifica porque ela remove proteínas de dentro do córtex. Vocês precisam entender o que isso acarreta antes de fazer uma descoloração, que é o que muita gente não sabe. Um cabelo descolorido, ele vai exigir muito mais de você. Então, se você quer ter um cabelo descolorido saudável, tenha em mente, antes de fazer a sua descoloração, que o seu cabelo não vai ser mais igual como ele era antes, ok? Ele já perdeu esse potencial de saúde que ele tinha anteriormente, principalmente se você tinha um cabelo virgem, e agora ele tá com um dano, ele tá com uma doença ali dentro, doença entre aspas, né, ali dentro, e que vai precisar de cuidados específicos pelo tempo em que você decidir manter essa descoloração. Antes de você pensar em descolorir o cabelo, marcar a sua ida até o salão, é bacana que você comece um processo bem intensivo de cuidados para que durante o processo de descoloração o seu cabelo esteja mais forte e resistente, ok? Então você vai fazer mais tratamentos reconstrutores e nutritivos para ele se preparar para o processo de descoloração, durante o processo de descoloração. Por exemplo, você vai fazer mais reconstruções, porque se as suas proteínas estiverem bem reforçadas ali dentro desse fio, provavelmente durante a descoloração, o descolorante, o processo da descoloração com o produto, vai remover menos proteínas que são suas, do seu próprio cabelo, e algumas proteínas do produto que você veio usando ao longo desse tempo descoloração, tá? Então é como se isso formasse aí desse um enganozinho para o descolorante, para que você não perca tanta proteína do seu cabelo. Lembrando que isso nessa parte aqui são mais suposições de experiências empíricas que a gente tem e que trazem esse resultado para o nosso cabelo, que pode variar de pessoa para pessoa, de produto para produto, etc, etc, etc. Então essa preparação pré-descoloração vai ser extremamente importante para você danificar menos o seu cabelo e para você já ir se habituando aí ao processo e ao pós-processo, que é quando você vai precisar ter cuidado com o seu cabelo. Depois não vai dizer que você foi enganada se você assistiu esse vídeo. Se você fizer uma descoloração e você não cuidar do seu cabelo no pós-descoloração com bons produtos, você pode ter um corte químico no seu cabelo. Sua porosidade provavelmente vai atrapalhar esse processo e você pode ter um corte químico, o próprio ressecamento, a falta das proteínas que foram removidas durante o processo. Então você precisa cuidar do seu cabelo descolorido, tá? E até o final do vídeo eu vou dizer pra você como que você faz pra cuidar desse cabelo, caso quando chegarmos no final você ainda tenha a ideia de que você quer fazer a descoloração no seu fio. Vamos falar um pouquinho sobre os danos, as características dos danos que a descoloração pode causar no seu cabelo, para você ter uma ideia de como esse processo funciona. Primeira característica que você pode notar, como eu disse antes, é o ressecamento, pela remoção do sebo natural, da barreira hidrolipídica que a gente tem no nosso fio e que a descoloração vai trazer pelos componentes e pelo pH dos produtos de descoloração. Como eu falei antes, o cabelo é um tecido morto. Uma vez que você danifica e a descoloração é um dano, ele não se regenera. Então você vai precisar cuidar para controlar esse ressecamento que a descoloração trouxe. Tamires, mas o cabelo não vai se recuperando ao longo do tempo? Ele não vai melhorar? Vai, se você cuidar. A partir do momento que você parar de cuidar ou você desistir de cuidar, ele vai voltar ao estado pós-descoloração, ou seja, aquele estado cru após a descoloração, que ele estava com tudo removido, muito mais fraco por conta do próprio processo. Outro dano que a descoloração pode trazer para o seu cabelo, que a gente também já falou, é a alta porosidade, que normalmente acontece com a maioria
maioria das pessoas, a maioria dos cabelos que tem a descoloração, que fazem a descoloração. Essa porosidade ela pode aumentar um pouquinho ou muito, dependendo do nível de despigmentação que essa descoloração trouxe para você. Então, quanto mais clara a sua base, provavelmente mais poroso o seu cabelo vai ficar. E você também vai precisar de tratamentos para controlar essa porosidade, até para você conseguir segurar todos os outros tratamentos que você vai fazer no seu cabelo. Então, a regulagem do pH através da acidificação vai ser extremamente necessária para você controlar a porosidade alta desse fio. Um outro dano que pode acontecer caso você faça uma descoloração é a abertura da sua curvatura se você for cacheada. Sim, se você for ondulada, cacheada, crespa, a sua curvatura pode abrir e dependendo de como é o processo, qualidade de produtos, qualidade do profissional, a técnica que ele está fazendo, ele vai abrir mais ou menos. Normalmente o cabelo abre em algum grau, mas existem cabelos que são extremamente resistentes e não abrem, tá bom? Então, alguns cabelos vão ter uma predisposição maior a abrir durante o processo de descoloração, a curvatura esticar mesmo, tá? É disso que eu tô falando, do que outros. Tamires, e por que a curvatura abre durante a descoloração? Justamente porque o cabelo perde proteínas. Lembra daquelas pontes que eu falei lá no início, as pontes de sulfeto, de disulfeto? São elas que formam a curvatura do nosso cabelo. E a partir do momento que você remove elas do seu cabelo, você está abrindo a sua curvatura, você está desestruturando ela. Muito parecido aí como se você estivesse fazendo uma progressiva, tá? É mais ou menos parecido com uma progressiva. Então o seu cabelo pode sim abrir, principalmente dependendo da base, né, da cor que você queira fazer essa descoloração. Quanto mais claro, mais risco você tem da sua curvatura abrir. Como saber que a minha curvatura vai abrir? Não tem como saber. Alguns profissionais até conseguem, assim, pela própria experiência deles, identificar ali no toque, visualizando o seu cabelo, quando ele vai abrir ou quando ele não vai abrir a curvatura, dependendo do tom que você quer chegar na descoloração. Para isso, mais uma vez, é extremamente importante que você busque um profissional que seja muito bom para fazer esse processo no seu cabelo. Assim você vai ter muito mais segurança, muito mais confiança de que vai dar tudo certo ou não. Esse profissional ele precisa ser sincero para você e falar, olha, o limite do seu cabelo é esse. E se a gente for muito mais além do jeito que você tá pedindo, provavelmente a sua curvatura vai abrir. Tudo bem para você? Então procurem um profissional, se você for cacheada, ondulada, crespa, que esteja acostumada a lidar com cabelos cacheados e descoloração, para que você corra menos risco da curvatura abrir. Tamires, mas será que no teste de mecha eu não consigo descobrir se a curvatura do meu cabelo vai abrir ou não? Olha, teste de mecha, ele acontece em um pedaço do seu cabelo e não na sua cabeça inteira. Então, o cabelo, ele é diferente em várias partes da sua cabeça. Pode acontecer de uma parte ficar mais esticada que a outra, por exemplo, por conta dessa diferença de textura, de curvatura. A gente tem mix de curvaturas na cabeça. Então isso pode vir a acontecer, inclusive eu já vi acontecer inclusive com muitas influenciadoras. Algumas partes ficam mais cacheadas do que outras que ficam mais esticadas. Então é algo bem comum de acontecer essa abertura de curvatura durante o processo de descoloração e no pós-descoloração também. Por fim, mas não menos importante, a descoloração também pode trazer danos para o couro cabeludo e danos diversos no fio de cabelo, como pontas duplas devido ao ressecamento e a perda de proteínas dentro do córtex. Pode trazer corte químico se a descoloração for agressiva demais e o seu cabelo não aguentar, passar por um processo muito intenso, ressecar, perder muita massa. A massa é a proteína, então sempre que eu falo massa eu tô falando de queratina. Ele pode ficar com pontas vassourinha, que são as pontas todas abertas e ressecadas. Ele pode ter corte químico, que é quando a descoloração também é muito intensa e o cabelo se parte. Ele quebra um bom pedaço, uma boa extensão de cabelo. E aí, para solucionar, você vai precisar cortar
tudo para tirar os buracos que esse corte químico vai trazer para sua estrutura capilar. Por isso que é extremamente importante você ir num profissional que vai testar tudo isso para ver se o seu cabelo suporta chegar na base que você quer, para fazer o trabalho que você quer, seja de luzes ou de mechas ou de tintura fantasia. Então é importantíssimo o profissional conseguir entender isso e te explicar exatamente como vai funcionar e até onde o seu cabelo consegue chegar sem dano. E um último dano que é bem comum da gente ver em cabelos que passaram por descoloração é a elasticidade. É quando o cabelo perde na verdade ele aumenta muito o potencial de elasticidade dele, mais do que o considerado saudável, e ele vira um chiclete, tá bom? E por que que isso acontece? A elasticidade capilar ela pode aumentar porque durante a descoloração ficaram buracos nas partes que foram removidas proteínas, né? Pensa no nosso fio de cabelo como um pacote de macarrão. Quando a descoloração atinge o córtex e atinge a queratina, é como se você estivesse tirando vários macarrões desse pacote de macarrão e aquele espaço lá dentro fica vazio. Quando esse espaço fica vazio, é muito mais fácil de entrar água nesse espaço. E é quando a elasticidade do nosso cabelo aumenta consideravelmente. O nosso cabelo tem uma capacidade de elasticidade bem reduzida quando ele está seco, se comparada a quando ele está molhado. Por isso que quando a gente molha o cabelo, a gente vê que ele está bem maior do que quando ele está seco, principalmente quando a gente tem algum grau de curvatura. Mesmo que você seja lisa, você vai conseguir perceber que quando você tá com o cabelo molhado, ele consegue esticar mais do que quando você tá com o cabelo seco. E quando essa água penetra no córtex de maneira muito intensa, você tem essa elasticidade muito elevada. Vira realmente um cabelo chiclete. E para corrigir isso, é necessário tratamentos com proteínas para repor dentro desses buraquinhos as proteínas que você perdeu no processo de descoloração. A elasticidade ela é bem comum da gente ver em cabelos que foram descoloridos e ela precisa de um tratamento intenso após a descoloração. Normalmente esse tratamento ele precisa perdurar por muito tempo até que você comece a ver efeito nesse cabelo. Em quais casos eu não indico que você faça descoloração no seu cabelo? Principalmente se você não vai ter a paciência de cuidar, se você não vai ter o empenho de cuidar do seu cabelo e você quer que ele fique saudável e bonito. Então eu indico que você não faça a descoloração, porque provavelmente você vai ter o seu cabelo danificado se você não cuidar. Caso você tenha uma tintura muito escura, por exemplo, a cor preta no seu cabelo, provavelmente você vai precisar de muitas descolorações para você tirar esse preto todo do seu cabelo. É um dos pigmentos que mais grudam, é um dos pigmentos que muitos profissionais nem trabalham com descoloração quando o seu cabelo já tem a pigmentação. Fora que a tintura ela já é uma química e você vai estar fazendo outra química em cima de uma química. Então o risco de dar problema é bem grande. Então quando você tiver alguma coloração muito escura no cabelo, eu não indico que você faça descoloração, porque provavelmente o dano é certo. Você vai ter um dano muito agressivo nesse cabelo, você vai prejudicar. Se você quer muito fazer a descoloração, deixa o cabelo crescer, tira as partes que você tingiu e faz a descoloração depois que você tiver com o cabelo 100% natural. Em que outro momento eu também não indico a descoloração? Se você já tem química de alisamento no cabelo, pelo mesmo motivo de fazer uma química em cima da outra. Ai, Tamires, mas o meu cabeleireiro disse que pode fazer. Poder você pode tudo, meu anjo. O seu cabelo também pode tudo. O seu profissional também pode tudo. Agora, se vai dar certo ou não, vai ser um jogo de loteria. E pode dar muito errado. A progressiva, os alisamentos, eles já são processos que transformam o cabelo, o córtex, provocam um dano dentro do córtex. Uma coisa que eu sempre pontuo aqui pra vocês: progressiva, botox, selagem, alisamento, relaxamento, nada disso é tratamento. Se você for no profissional que chega pra você e fala: ah, eu vou fazer essa progressiva aqui porque ela hidrata o seu cabelo, corre, ele tá mentindo pra você. Progressiva nenhuma hidrata cabelo, progressiva transforma o cabelo. Ai, mas meu cabelo fica tão bonito depois da progressiva? Lógico que vai ficar, o cabelo tá esticado, alinhado, selado.
O pH da progressiva é extremamente baixo, a cutícula fica extremamente fechada, mas o cabelo por dentro já foi transformado, você já provocou dano. Nunca se esqueça de que tudo que age dentro do córtex do cabelo provoca dano. Tudo que age para transformar provoca dano. Então, se você faz uma progressiva, ela tá transformando, ela tá provocando dano. Ela tá alterando a estrutura, ela vai te retirar a proteína, ela vai provocar dano no seu cabelo. Então, se você já tem algum processo químico no seu cabelo, eu, Tamires, não te indicaria fazer descoloração, porque a chance de você ter um problema é bem grande. Por fim, vamos falar de danos no couro cabeludo. Como que a descoloração pode impactar no seu couro cabeludo? Como a gente falou anteriormente, os compostos químicos, o pH, tudo ali dentro da descoloração é bem agressivo. Então, o couro cabeludo é pele. Se você for parar para analisar como que fica a nossa mão se a gente entra em contato direto com aquela misturinha de OX com o pó descolorante sem as luvas, você já consegue entender bem o que isso pode causar no couro cabeludo. E eu não preciso nem ir muito longe. Se você procurar por vídeos de descoloração em casa, por exemplo, aqui no YouTube, você vai ver que muitas pessoas sentem o couro cabeludo queimar absurdamente na hora da descoloração. Porque queima mesmo, é o próprio ativo ali do produto. E isso pode acarretar em problemas se a descoloração não for feita do jeito certo, tá? Você pode prejudicar o seu couro cabeludo, dar queimadura, feridas, bolhas, queda de cabelo em alguma parte que foi danificada. Você pode também, ao longo do tempo, com muitas utilizações de descoloração no couro cabeludo, adquirir o scab hair, que é quando o folículo capilar sofre algum trauma e começa a produzir um cabelo um pouco mais danificado. Então tenha em mente, se você for fazer uma descoloração, opta por, de repente, esfumar a sua raiz. Mesmo que você esfume com uma diferença pouca de dedo, você já dá um espaço ali pro couro cabeludo, evita reações alérgicas e adversas que podem provocar ali na sua pele do couro cabeludo. Então conversa com um profissional para ver se você consegue fazer um processo esfumado que com certeza vai impactar menos no seu couro cabeludo. Fio de cabelo cresce, a gente corta. O couro cabeludo não. O couro cabeludo é um órgão, ele é pele, tá? Então ele absorve, ele sente os impactos de tudo que a gente está fazendo e ele pode ser danificado de uma forma que não tenha mais como a gente reaver. Então tomem cuidado com isso também. Tamires, você já falou um monte aqui sobre descoloração, ó, meu ouvido tá cheio, você é completamente contra a descoloração? Não, gente, eu não sou contra a descoloração, muito pelo contrário, eu morro de vontade de fazer, inclusive estou pensando aí em algumas coisas, mas deixa quieto, já já a gente conversa sobre isso. Mas o que eu quero trazer pra vocês aqui efetivamente, além do que eu penso sobre a descoloração, é o que a descoloração é de fato. Eu vejo que as pessoas glamorizam super o cabelo loiro, cabelo colorido, mas as pessoas não pensam no trabalho que dá pra manter esse cabelo, e elas correm e vão fazer e não tem essa informação que eu tô passando aqui pra vocês. É quando elas se frustram, é quando a gente vê tantos problemas aí no YouTube, principalmente, de pessoas com problemas graves no cabelo, né, de elasticidade, de quebra, de corte químico, porque a descoloração foi mal sucedida, não foi bem feita ou não houve o cuidado necessário. Eu vejo muitos profissionais comentando, né, sobre o fato da pessoa sair do salão linda, maravilhosa, com cabelão, e aí passa 1, 2 semanas, a pessoa tá com o cabelo destruído. Por quê? Ela tratou o cabelo ou muito mal ou nem isso. E o resultado, gente, vem rápido. Pro cabelo colorido se destruir, é papo de dias e até de semanas, tá? Então, muito rapidamente você já pode ter um efeito completamente negativo se você não tiver muito cuidado nesse cabelo. E agora que eu já falei que eu não sou contra a descoloração, que eu sou a favor da gente ter as informações bem claras antes de fazer qualquer coisa, antes de tomar qualquer atitude no nosso cabelo, vamos falar de cuidados com o cabelo descolorido. Primeiro de tudo, e já sendo bem polêmica aqui, eu sei que muita gente vai surtar com essa informação, o cabelo descolorido, ele exige que você faça bons tratamentos. E o que eu quero dizer com bons tratamentos? Não faça descoloração no cabelo se você não tem uma graninha ali extra guardada para investir em bons produtos mensais para cuidar desse cabelo descolorido, porque provavelmente você vai ter uma dor de cabeça. Produtos muito baratinhos, produtos pouco
concentrados. Eu vejo a galera querendo cuidar de cabelo descolorido com ovo. Eu vejo a galera querendo cuidar de cabelo descolorido com produtinhos de 3, 4, 5 reais. Gente, eu não indico, como profissional eu não indico. Essas receitinhas caseiras, os produtos baratinhos, eles são muito legais, eles agregam muito na nossa rotina, eles têm o momento deles de brilhar. E os produtos mais caros, os produtos mais bem trabalhados, com mais tecnologia, também tem o momento deles de brilhar. E se você fez uma descoloração, esse é o momento deles de brilhar. É a tecnologia empregada nesse produto, a concentração de ativos que esse produto tem, como ele vai restaurar o seu cabelo, que vai ser fundamental para você ter um bom resultado no pós-descoloração. Quando o produto ele é muito baratinho, normalmente não teve uma tecnologia bem legal aplicada ali naquele produto, ou não tem uma concentração muito grande de ativos ali naquele produto a ponto de entregar uma carga boa proteica, por exemplo, para esse cabelo. Então você precisa de bons produtos para manter um cabelo descolorido, tá? Tamires, mas aí eu preciso todo mês comprar um Kerastase pra cuidar do meu cabelo descolorido? Não é pra tanto. Se você quiser comprar um Kerastase, você pode. Super indico, inclusive, são máscaras riquíssimas, extremamente concentradas. Mas você consegue encontrar produtos mais acessíveis no mercado, com um preço aí girando entre 30, 40, até 100 reais, que vão te entregar um bom resultado também no seu cabelo, né? Eu vejo, por exemplo, a Rebeca Cavalcante, que é minha amiga, ela tem um cabelo descolorido enorme, que chega aqui na cintura, com tintura fantasia, e ela cuida com Lola, com Weed Care, com a Bella, produtos que custam de 30 a 50 reais, mas que tem uma carga, uma concentração de ativos muito boa ali, que vai ter uma boa penetração, as moléculas vão ser pequenas o suficiente para penetrar no córtex do cabelo e preencher os espaços de proteínas que foram causados pela descoloração. Então é importantíssimo que você tenha esse cuidado de trazer bons produtos para sua rotina de cabelo descolorido. A necessidade de tratamentos vai aumentar bastante. Provavelmente você vai precisar de uma reconstrução por semana, fora nutrições, que são extremamente importantes também durante o processo de descoloração. Eu colocaria aí na sua listinha 3 tratamentos que eu considero fundamentais para você que tem o cabelo descolorido, que vai ser a reconstrução em primeiríssimo lugar. Lembrem sempre, não tenham medo de proteína. O que eu mais vejo é pessoas com medo de usar ativos reconstrutores em cabelo descolorido. Amada, se joga nesse produto de reconstrução se o seu cabelo é descolorido, se banha com ele, você vai precisar dele. Para de ter medo de produto de reconstrução, porque a reconstrução ela vai ser fundamental para o cabelo descolorido. Você precisa de proteína, você precisa de massa nesse cabelo. Esse cabelo perdeu tudo isso. Então coloque na sua rotina esses produtos de reconstrução para repor a massa perdida durante o processo de descoloração. A nutrição, na minha opinião, entra aí em segundo lugar, porque ela vai repor a barreira de sebo, a barreira hidrolipídica que a gente falou lá atrás, que a descoloração remove também durante o processo. Então ela vai repor óleos para o seu cabelo, vai ser o segundo tratamento mais importante para manter as suas cutículas fechadas, alinhadas, um cabelo mais selado, mais brilhante, mais bonito. E por fim, como eu falei anteriormente, também a acidificação, que vai controlar o pH desse cabelo bem profundamente, que vai manter as cutículas super fechadas e vai segurar todo o tratamento que você acabou de aplicar nesse cabelo, tá? Se você tiver aí alguma marca de confiança que prometa que o produto vai agir no córtex do cabelo, vai para essa máscara, compra uma máscara que realmente tenha um potencial de boa penetrabilidade no cabelo, que vai fixar bastante dentro das suas cutículas para que esse tratamento dure e para você conseguir um resultado mais rápido de cuidados. Tamires, eu já saí do salão, meu cabelo já tá danificado, o que eu vou fazer? É um SOS, você vai montar um SOS aí imediato, principalmente com reconstrução, se joga nela, tira a hidratação dessa rotina, você não quer água
dentro desse córtex de jeito nenhum. Você quer proteína, você quer colocar mais proteína aí dentro para deixar o fio bem forte. Então se joga principalmente nas reconstruções, intercala com as nutrições se o teu cabelo já tá danificado e vai jogando proteína até você notar que esse cabelo está recuperando, que ele tá cessando o problema, seja elasticidade, seja corte químico, enfim. Se joga na reconstrução, é o segredo da maioria das meninas que fazem reconstrução e tem um cabelo bonito e saudável, ter uma consistência, uma frequência de tratamentos com bons produtos e produtos que atuam na reconstrução do cabelo. Então, 3 tratamentos que você vai precisar fazer caso você decida fazer a sua descoloração: acidificação, nutrição e reconstrução principalmente. Os outros tratamentos você pode deixar um pouquinho de lado, tá bom? E aí depois, quando seu cabelo estiver mais recuperado, você pode colocar eles de volta na sua rotina. Tamires, mas em algum momento meu cabelo vai voltar a ser como antes depois da descoloração? Provavelmente não, tá? Tô sendo bem sincera aqui pra vocês, porque não faz nem sentido eu dizer pra vocês que vai voltar, já que a gente já falou que a descoloração provoca um dano e que o cabelo é tecido morto, uma vez danificado, ele não volta a se regenerar. Porém, os tratamentos vão tampar esses problemas e esses buracos que você causou aí durante a descoloração. Então você consegue recuperar visualmente a beleza do cabelo, visualmente a saúde do cabelo, mesmo que por dentro esteja tudo meio que tampando o buraco, tá? O que você não pode fazer é parar de fazer os tratamentos, porque se você para, conforme você vai lavando, conforme o tempo vai passando, você vai tirando todo esse tratamento que você fez esse tempo todo, vai perdendo o efeito dos tratamentos e o cabelo volta ao estado danificado que ele se encontrava no pós-descoloração. Ok? O segredo aí, gente, é ter uma rotina boa pré-descoloração, fazer como se fosse realmente um cronograma mais intenso de tratamentos, mesmo que o seu cabelo não esteja mais suportando o tratamento, joga tratamento nele, faz a descoloração com um bom profissional que você sabe que vai usar produtos de qualidade. Gente, bons profissionais qualificados, capacitados, normalmente não vão te cobrar baratinho. Normalmente eles vão cobrar um preço justo pelo serviço que eles estão fazendo, porque eles têm uma boa técnica. Obviamente que nem tudo que é caro é bom, tá? Por isso vocês precisam buscar referência. Então entra no Instagram dessa galera que faz descoloração. Se no Instagram da pessoa tiver o nome da pessoa que tá ali, da cliente, entra no arroba da cliente, manda um direct pra ela, fala: oi, eu vi que você fez descoloração com fulano. Como que tá o seu cabelo? Você gostou? Como ficou depois que você chegou em casa? Conversa, procura saber, não vai se jogando em qualquer profissional que você não conheça. Procura realmente saber qual é a idoneidade, quais são os produtos que ele usa, conversa com o profissional. Não tem nada de errado, você tá fazendo uma coisa no seu cabelo, então é normal que você tenha dúvidas, é normal que você queira segurança pra fazer. Conversa com ele direitinho, exija o teste de mecha, que é extremamente importante, pra você ver até que cor o seu cabelo vai conseguir chegar. Às vezes o seu cabelo não vai conseguir abrir no tom que você tá esperando, e aí você vai ter uma frustração, porque você vai ter um descolorido num tom que você não queria. Então nem compensa, às vezes nem vale a pena você seguir com o processo de descoloração quando o tom você não vai conseguir alcançar, tá bom? Então pesquisem muito antes de fazer a descoloração. Pesquisem por bons produtos. Eu indico muito o canal da Carol Kiyoko, indico muito o canal da Rebeca Cavalcante, porque elas são descoloridas, elas têm tintura fantasia, mas antes da tintura fantasia é necessário passar por um bom processo de descoloração, e elas têm produtos que elas indicam para cuidar de cabelos descoloridos, então vão ser ótimas influenciadoras para vocês buscarem referências de produtos para comprar, para ter em casa, para fazer o seu home care, a sua rotina de cuidados com o cabelo. Você também pode conversar com o profissional do salão que você vai fazer e verificar quais são os produtos que ele indica para o home care. E tentar, gente, comprar o que ele está indicando. Ele vai indicar o melhor para você, o que ele trabalha, o que ele indica,
tá bom? Então não sai do salão de cabeleireiro pra ir na primeira farmácia comprar uma máscara de quilão pra fazer tratamento, gente, não faz isso. Às vezes a beleza do cabelo externa tá ótima, tá maravilhosa depois do quilão, mas o cabelo por dentro tá gritando por massa, e aí depois de um tempo você começa a ter um corte químico. Como que você identifica o corte químico? As pontas vão ficando todas desiguais, vai ficando cheio de buraco, porque o cabelo não tá suportando mais a fraqueza, a falta de massa. Então ele vai partindo, ele vai quebrando inteiro. Tendo todas as informações em mente nesse aulão gigantesco, eu espero que você consiga aí fazer um equilíbrio de todas as informações que eu te passei e decidir se você deve ou não fazer a sua descoloração. Eu sou do time que acha que a gente não precisa passar vontade na vida, eu acho que a gente pode fazer o que a gente quiser, principalmente a gente passou pela transição capilar, para ter o nosso cabelo natural, para usar do jeito que a gente quiser, mas não dá pra gente negligenciar quando a gente também quer saúde capilar. Se você não tá nem aí pra saúde do cabelo, se pra você tanto faz, se o cabelo vai ressecar ou não, se não der certo você corta, se você é desapegadíssima, aí não tem problema. Faz o que você quer, do jeito que você quer, seja livre, é isso aí. Agora, se você preza pela saúde, se você é apegada a comprimentos, se você é apegada à sua curvatura principalmente, você precisa ter mais cuidados aí durante esse processo para você não se frustrar, não ficar com a sua autoestima baixa, não sofrer as consequências da descoloração. Eu tentei resumir aqui de uma forma muito prática e muito simples todas as dúvidas que eu recebo sobre descoloração, todos os questionamentos, tudo que eu sei sobre o processo. Eu tô sempre pesquisando e tentando evoluir mais no sentido aí técnico da coisa. Tô me especializando em terapia capilar, em cuidados com o cabelo e tricologia para conseguir trazer um conteúdo mais rico aqui para vocês. Então tudo que eu tô falando aqui é baseado nas coisas que eu aprendo nos meus cursos, nas coisas que eu aprendo na minha pós-graduação, para trazer informação de fácil acesso, para conseguir levar informação de forma gratuita, de forma acessível, para você não ficar de olhos fechados quando o assunto é relacionado a cabelo. Eu sou a favor de abrir realmente e a gente falar com transparência sobre tudo o que a gente pratica no nosso cabelo. Infelizmente, a gente tem profissionais e profissionais no mercado, tem profissionais que vão sentar com você e ter essa mesma conversa que eu tô tendo aqui agora, e tem profissionais que não vão fazer isso para não deixar de vender o serviço dele. Então, procurem profissionais que sentem com você e expliquem exatamente como funciona um processo de descoloração e quais são os riscos que isso pode acarretar ou não para o seu cabelo, tá? Quanto mais transparência esse profissional tiver sobre o trabalho dele, melhor pra você e pra ele. Evita riscos e evita processos também, tá bom? E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse aulão. Não se esquece que os aulões da Tami acontecem uma vez por mês aqui no canal e a gente tem uma playlist sobre os aulões que eu vou deixar aqui embaixo no box de descrições. A gente já falou sobre tricose, já falamos sobre porosidade e esse nosso terceiro aulão é sobre cabelo descolorido, descoloração, tudo que você precisa saber sobre esse processo que é tão popular, que muita gente gosta de fazer pra ficar diferente, dar aquela mudada nos ares do cabelo. Um super beijo, até o próximo vídeo, tchau!